Ricardo Costa, homem de prazeres simples, encontrava conforto no zumbido de seu rádio de ondas curtas. Ele passava horas sintonizando diferentes frequências, buscando vozes e músicas que o transportassem para longe. Morando na agitada cidade portuária de Roterdã, ele sentia uma pontada familiar de saudade de seu Cabo Verde natal. As lembranças de sua terra natal eram como um farol em meio à neblina, guiando seus pensamentos nas noites solitárias. O mar os conectava, mas também os separava. Cada onda que batia na costa de Roterdã parecia sussurrar histórias de Cabo Verde, histórias de um lar distante. Ricardo trabalhava como mecânico, seus dias repletos do clangor do metal e do cheiro de óleo. Ele era conhecido por sua habilidade e dedicação, mas poucos sabiam da melancolia que carregava em seu coração. Mas suas noites pertenciam ao rádio. Era seu refúgio, um portal para mundos desconhecidos e vozes amigas. Ricardo Costa, como Ricardo. Numa noite fatídica, em meio à estática e conversas distantes, uma voz surgiu, clara como um sino. Ele nunca tinha ouvido algo tão cativante. Pertencia a Maria, uma jovem falando francês em uma pequena estação de rádio em Paris. Sua voz tinha uma qualidade mágica, que parecia atravessar o tempo e o espaço. Sua voz era quente e suave, suas palavras imbuídas de paixão. Cada frase que ela pronunciava era como uma melodia, ressoando profundamente no coração de Ricardo. Ela falava de arte, literatura e das alegrias simples da vida. Suas histórias eram como janelas para um mundo mais brilhante e cheio de possibilidades. Ricardo, cativado, viu-se atraído pelo rádio todas as noites, ansioso por ouvir sua voz. Era como se ela estivesse falando diretamente com ele, preenchendo o vazio de sua solidão. Maria, como Maria. Na Cidade Luz, eu vivia uma vida dedicada a nutrir mentes jovens. Cada dia era uma nova aventura, cheia de descobertas e aprendizados. Como professora de jardim de infância, encontrava imensa alegria em testemunhar o mundo através dos olhos dos meus alunos. Suas risadas e curiosidade eram uma fonte constante de inspiração. No entanto, uma parte de mim ansiava por uma conexão que transcendesse o ordinário, algo que fosse além das paredes da sala de aula e das ruas de Paris. Tarde da noite, eu era voluntária em uma pequena estação de rádio comunitária, compartilhando meu amor pela poesia e histórias da minha amada Portugal. Era meu momento de liberdade, onde podia expressar meus sentimentos mais profundos. Eu colocava meu coração em cada transmissão, sem saber que minhas palavras estavam navegando pelas ondas do rádio, destinadas a uma alma solitária em Roterdã. Cada noite, sem falhar, eu esperava que alguém, em algum lugar, estivesse ouvindo e sentindo o mesmo que eu. Noite após noite, Ricardo ouvia, hipnotizado. A voz que saía do rádio era como um farol em meio à escuridão, guiando-o através das noites solitárias. Ele encontrou consolo na voz de Maria, uma alma gêmea, a quilômetros de distância. A suavidade de suas palavras era um bálsamo para sua alma inquieta. Ele escreveu para ela, expressando seus pensamentos e sentimentos em uma caligrafia cuidadosa. Cada palavra era escolhida com carinho. Cada frase era um reflexo de seu coração. Ele compartilhou seus sonhos de retornar a Cabo Verde, suas memórias de praias ensolaradas e a cadência rítmica do oceano. As ondas que quebravam na praia eram um lembrete constante de sua terra natal. Ele enviou a carta, uma semente de esperança plantada no solo fértil do desconhecido. Cada envio era um ato de fé, uma tentativa de construir uma ponte sobre o abismo da distância. Ricardo Costa, como Ricardo, semanas depois, uma resposta chegou. O envelope em suas mãos tremia ligeiramente, carregando o peso de suas expectativas. A carta de Maria estava repleta de carinho e curiosidade. Suas palavras eram como um abraço caloroso,
envolvendo Ricardo em um manto de conforto. Ela também sentiu uma conexão, uma intriga despertada por minhas palavras. Cada linha que lia aprofundava o vínculo entre eles. Nós escrevemos sobre nossas vidas, nossas esperanças, nossos medos. Cada carta era uma janela para nossas almas, revelando nossos segredos mais profundos. Nossas cartas se tornaram um elo, uma ponte sobre a distância geográfica. Elas eram um testemunho de nossa determinação em manter viva a chama do nosso relacionamento. Maria, como Maria, eu esperava ansiosamente por suas cartas. Cada dia sem uma nova carta era uma eternidade, mas a espera valia a pena. As palavras de Ricardo pintavam imagens vívidas de sua vida em Roterdã, seu amor por sua família, sua profunda conexão com sua terra natal. Ele descrevia as ruas movimentadas, os mercados vibrantes e as pessoas que faziam parte de seu cotidiano. Suas cartas eram um sopro de ar fresco, um lembrete de que, mesmo a quilômetros de distância, os corações podem se conectar. Elas eram um farol de esperança em meio à escuridão da separação. Ricardo se viu correndo para casa depois do trabalho, ansioso para se perder nas cartas de Maria. Cada envelope era um tesouro, cada palavra um presente. Ele guardava cada palavra, cada frase cuidadosamente escolhida. As cartas eram seu bem mais precioso, um testemunho tangível de seu amor crescente. Ele aprendeu sobre sua paixão pela arte e seu sonho de abrir uma pequena galeria para expor talentos locais. Suas descrições eram tão vívidas que ele podia quase ver as pinturas e esculturas que ela imaginava. Ele admirava sua força, seu otimismo inabalável. A determinação de Maria era uma fonte constante de inspiração para Ricardo, um lembrete de que sonhos podem se tornar realidade, mesmo quando parecem distantes. À medida que sua correspondência florescia, seus sentimentos também cresciam. Suas cartas, antes repletas de observações casuais, agora transbordavam de saudade e afeto profundo. Suas palavras dançavam em torno do não dito, o anseio por uma conexão que transcendesse a palavra escrita. Os amigos notaram uma mudança neles. Algo diferente e especial. Amigo de Ricardo, como amigo de Ricardo. Ricardo, geralmente reservado, agora vibrava com uma leveza incomum e contagiante. Ele falava de Paris com um olhar sonhador, seu coração já a meio caminho do continente europeu. Maria também carregava consigo um novo brilho, uma luz interior. Seu riso vinha fácil, seus olhos brilhando com uma alegria secreta e contagiante. Colega de Maria, como colega de Maria. Seus amigos, acostumados com seu comportamento quieto, a provocavam sobre sua nova felicidade. Ela ignorava, seu coração um caleidoscópio de emoções e sentimentos. A distância, antes um abismo que os separava, agora parecia um fio frágil conectando duas almas destinadas a se encontrar. Eles viviam para suas cartas, suas palavras a única prova tangível do amor que florescia entre eles, crescendo a cada dia. A decisão de se encontrar não foi tomada de ânimo leve. Ricardo e Maria, dois estranhos unidos por cartas, estavam prestes a transformar suas palavras em realidade. Foi um salto de fé, um pulo no desconhecido. Ambos sabiam que estavam arriscando muito, mas a promessa de algo verdadeiro os impulsionava. Ricardo, impulsionado pela intensidade de seus sentimentos, decidiu visitar Paris. Ele nunca havia estado lá antes, mas as descrições de Maria o faziam sentir como se já conhecesse cada rua e esquina. Ele comprou uma passagem de trem, seu coração batendo forte com uma mistura de medo e excitação. Cada batida era um lembrete do que estava em jogo. Ele escreveu para Maria, compartilhando seus planos, esperando que seus sentimentos fossem recíprocos. Cada palavra era escolhida com cuidado, carregada de esperança e ansiedade. A espera por sua resposta foi agonizante. Ricardo passava os dias olhando para o relógio,
cada segundo se arrastando como uma eternidade. Dias se transformavam em noites, cada tic-tac do relógio uma eternidade. Ele se perguntava se Maria sentia o mesmo, se ela também estava ansiosa para conhecê-lo. Ricardo Costa, como Ricardo. Finalmente, uma carta chegou. Ele a segurou com mãos trêmulas, o coração acelerado. A letra de Maria, geralmente elegante e fluida, parecia apressada, como se sua mão não pudesse acompanhar a torrente de emoções dentro dela. Ele podia sentir a urgência em cada traço. Maria, como Maria. Confessei meu medo, minha incerteza. Ela escreveu sobre suas dúvidas, mas também sobre a esperança que sentia. Mas acima de tudo, Ricardo sentiu minha empolgação, meu desejo de conhecer o homem que havia capturado meu coração através de suas palavras. Ela estava tão ansiosa quanto ele. Nós concordamos em nos encontrar em um pequeno café em Montmartre, um lugar onde artistas e sonhadores convergiam. Era o cenário perfeito para o início de algo novo. Ricardo, segurando a carta como um salva-vidas, embarcou no trem para Paris. Cada quilômetro percorrido o aproximava de Maria, e ele se agarrava à esperança de que tudo daria certo. Enquanto o trem cortava a paisagem, ele se agarrava à imagem de Maria, sua voz ecoando em sua mente, um farol guiando-o em direção ao seu destino. Ele imaginava como seria o encontro, cada detalhe passando por sua mente como um filme.